dentro, porque nada melhor que uma casinha de biscoito do que ter bolo dentro. E esse bolo, ele é de chocolate recheado com prestígio e brigadeiro. Então, tá uma delícia. E além de ficar uma delícia, fica super, hiper, mega power fofo. E para tudo isso, se você ainda não nos segue nas nossas redes sociais, sigam lá no nosso Snap, Instagram. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui embaixo. Não se esqueça de ativar as notificações pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo por aqui. Então, pra esse vídeo não ficar muito longo, vamos lá. Eu vou começar essa receita fazendo o biscoito. E essa massa que eu estou utilizando, eu vou deixar a receita lá no post do blog. E eu não estou fazendo a massa do gingerbread, porque eu não gosto desse tipo de biscoito. Eu acho esse biscoito que eu fiz muito mais gostoso. Então, eu vou deixar lá no blog a receita pra vocês. E eu não mostrei como fazer aqui, porque se fosse mostrar tudo, o vídeo ia ficar com uma meia hora, pelo menos. Então, lá no post do blog tá tudo certinho pra vocês. Eu deixei essa minha massa enrolada no papel filme na geladeira por meia hora antes de começar a abri-la. Então, eu coloquei ela em cima de um papel manteiga e coloquei um papel manteiga por cima. E aí, peguei o meu pau de macarrão e comecei a abri-la até ela ficar numa espessura de mais ou menos meio milímetro. Então, eu peguei o meu molde que eu fiz no papel milimetrado e eu vou deixar lá no post do blog certinho as medidas que eu utilizei para fazer essa casinha. Então, eu peguei com a ajuda da régua, fui cortando o molde. Cada vez que eu abria a massa, eu tentava encaixar o máximo possível de partes. Então, eu usei 4 partes dessa daí, mas você pode pegar e fazer a casinha simples também. Eu e a Thaís quisemos fazer a casinha dupla. Então, nessa parte da frente vão 4 partes. Nós fizemos 2 sem porta e 2 com porta, para sem porta serem o fundo. E aí, eu fiz o telhado também e uma chaminé, que eu e a Thaís acabamos não utilizando. Então, eu deslizei por uma tábua de carne e coloquei no freezer por pelo menos 15 minutos, para ficar mais fácil de movimentar as peças sem elas quebrarem. E aí, depois que já estava duro, eu peguei e cortei os buracos da janela e da porta. Como aqui em casa comer um pedaço da minha casinha, precisei assar de novo. E aí, eu cortei as janelas e a porta com o cortador quadrado que eu tinha assim que saiu do forno. Então, depois que você terminar de ajeitar as suas peças na forma, você vai levar a geladeira por 30 minutos antes de assar no forno a 180 graus de 10 a 15 minutos. E aí, se você tiver que cortar assim que sair do forno, você usa o seu cortador, a sua faca e corta. E esses foram todos os meus pedaços prontos, as 4 partes da frente, as 2 do lado e o telhado e a chaminé que eu acabei não utilizando. Então, eu estou usando esse bolo de chocolate e eu fiz ele, assei ele inteiro. Eu recomendo vocês pegarem e assarem separadamente. E eu vou deixar a receita que eu utilizei lá no post do blog. Então, eu peguei e nivelei o bolo e aí eu estou medindo as casinhas, qual que é a medida dela da frente. E aí eu peguei a parede do lado para pegar e descontar a parede do lado, a espessura dela, para ele ficar, pro bolo ficar dentro da casinha, sabe, gente? Então, eu fui cortando mais ou menos, deixando umas sobras para não correr risco de cortar demais e depois ir ajeitando tudo certinho. Então, aí eu medi a altura que eu tinha que cortar do bolo, né? E aí eu peguei uma régua para facilitar na hora de cortar. Então, eu fiz esse quadrado e depois eu cortei ao meio. Então, depois que eu cortei ao meio, eu cortei o bolo para rechear cada parte em 2. E aí eu peguei e medi para ver a altura da casinha e eu precisava de mais uma a camada de bolo. Como eu já suspeitava, eu tirei esse outro bolo e aí eu peguei e cortei ele num retângulo pra ficar do tamanho dos outros. Então eu fiz uma calda de açúcar, a mesma quantidade de açúcar, a mesma quantidade de água e molhei o bolo nas 2 partes, tanto embaixo quanto em cima, pra ele não secar. Feito isso, eu fui intercalando o recheio que eu coloquei no saco de confeitar pra ficar mais fácil na hora de rechear, de brigadeiro e beijinho. Então, eu fui fazendo isso, até que quando chegou em cima, eu peguei e fiz num formato meio diferente a camada, porque era só onde ia pegar a parte de cima do telhado, o bicozinho do telhado. Feito isso, eu levei a geladeira para ele gelar, para ficar mais fácil na hora de cortar. E aí, eu coloquei as partes de biscoito para medir onde que precisava ser tirado esses triângulos para formar o formato da casa. Então, eu e a Thaís, a gente pegou, a Thaís me ajudou nessa parte, e a gente fez isso. E quando a gente terminou, a gente pegou e passou a cobertura do bolo 4 leites no bolo inteiro, uma camada bem fininha, pra selar o bolo e não deixar sair mais nenhum farelo. Feito isso, nós levamos o bolo à geladeira, enquanto a gente preparava as janelas das nossas casinhas de biscoito. E pra isso eu fiz uma calda de açúcar, que eu já mostrei como fazer no bolo do castelo do Frozen. Então eu coloquei os biscoitos em cima do papel alumínio e fui colocando nos buraquinhos a calda com uma colher, tomando cuidado pra não derramar. Quando a calda endurecer, é só você pegar e retirar com cuidado do papel alumínio. E se alguma parte sua quebrar, na hora de colar no bolo, não tem problema.
Então, a gente foi colocando mais cobertura quatro leites e colando as partes do biscoito, tanto a frente quanto a lateral, as laterais e o fundo. No telhado, nós colocamos mais cobertura de leite ninho e fomos colocando esses palitinhos de sorvete. Feito isso, essa casinha está pronta para ser decorada e até a gente selecionou esses doces para a gente decorar a nossa e colocamos a cobertura de leite ninho em sacos para confeitar. Então, a gente pegou e ajeitou o telhado, as pontinhas dos canudinhos e a gente colocou com um bico estrela esses montinhos em cima e fomos colocando bala. Depois que a gente terminou de colocar a bala, a gente colocou mais um pouquinho da cobertura quatro leites e colamos essas jujubas em cima. Depois a gente pegou esse outro doce de gominha, que ele é vermelho e laranja, e cortamos para enfiar na porta. E aí a gente pegou esses doces de gominha também, que é tipo uma laranjinha, cortamos ao meio e colamos nas duas portas para ficar tipo uma arcada assim legal. Daí a gente pegou e fez um caminho de jujuba. Feito isso, a gente pegou e fez em todas as janelas, em volta com a cobertura quatro leites e M&M's colorido para ficar super, hiper, mega power fofo. Tanto na parte da frente quanto na de trás, nós colocamos essas gominhas que a gente cortou ao meio de laranja e elas ficaram super, hiper, mega power fofas. E aí eu fiz o mesmo esquema da cobertura quatro leites em volta de todas as janelas. Depois eu peguei e ajeitei o açúcar de confeiteiro na parte do caminho para fazer a neve. Gente, ficou, não ficou a coisa mais fofa? E aí, a parte que era o caminho da entrada da casa, eu peguei e despejei M&M's coloridos para eles ficarem tipo um caminho super colorido e tijolinhos, super, hiper, mega power fofos. E aí, para finalizar na lateral do telhado, eu peguei e colei com a cobertura quatro leites também essas gominhas de coração. Para finalizar com a neve, você coloca um pouco do açúcar de confeiteiro em uma peneira com alguma coisa embaixo. Não faz isso diretamente no seu, se você for polvilhar com a neve. Então você vai batendo com cuidado, espalhando por tudo e fica super, hiper, mega power fofo. Gente, vocês acharam dessa casinha? Não ficou a coisa mais fofa do mundo? Então comentem aqui o que vocês acharam e aí eu vou deixar agora vocês com as imagens da casinha.